Chega, Kratos. Eu me rendo. Você lutou bem. Vamos ver o que a sua mente descobriu. Depois de expurgar os males da caixa, o que sobrou foi a esperança. E você escolheu devolvê-la para o mundo. Sim. Depois de tudo, você estava disposto a se sacrificar. Minha morte teria sido justa, mas ainda não era a hora. Sim, você sobreviveu. E a esperança também, dentro de você, até hoje. Pode-se dizer que você devolveu a esperança para esses reinos depois de um longo sono. Com a caixa ou não, Kratos, esperança, medo, amor e ódio existem em cada um de nós. A questão é, qual você vai deixar guiar suas ações? Cada escolha nossa molda o nosso mundo. Agora eu entendo. E? Eu acho que já posso atravessar aquela porta. Excelente. O que eu posso te dizer? Eu lembro da sensação de tomar o trono. O que significou? E o que não significou? Um deus da guerra. Um deus da dor. Do sofrimento. Da destruição. As normas disseram que eu busco uma redenção que eu sei que eu não mereço. O que isso me torna? Um deus dos tolos. Um deus da... esperança. Quando tudo está perdido. Você perdeu tudo. E todos. E se tornou... Não existe perdão para você. Você escolheu! Será que eu, esse mesmo homem, devo aceitar, tomar, proclamar, liderar, me colocar a serviço? Ah, serviço. Se eu perder tudo e todos... Ainda vai restar alguma coisa aqui dentro para que eu não vire você. Eu não sei. Mas eu tenho esperança. Você é cruel, arrogante e egoísta. Mas você é mais do que isso. Você sempre foi muito mais do que os outros viam. Você é mais do que isso.
parece que eu perdi tudo. Achou o que você queria? Bom saber, cara. Terminamos por aqui, então. Bom... E agora? Agora? Eu acho... que quero ficar aqui por um tempo. Muito bem, general. Eu nunca duvidei que você chegaria até o fim. Parabéns. Espero que Valhalla... Veja quem está voltando do portão frontal para variar. Alguma coisa deve ter acontecido lá dentro. Isso é um bom sinal? Freya. Vou te acompanhar. Vou tentar ser o que as pessoas precisam. Ótimo. Fico feliz de ouvir isso. E que você encontrou o que precisava aqui. Eu não teria conseguido sem os meus amigos. Eu sou grato. Valhalla está à sua disposição, Kratos. Se tiver mais coisas que você precisa entender agora ou depois, vamos atender ao chamado.